12 anos de história. Já ganhou prêmios importantes como melhor banda de pagode, música do carnaval e melhor cantor. Com 4 CDs e 2 DVDs gravados, é uma das maiores bandas de pagode da Bahia. O Rebolation alavancou a carreira da banda Parangolé. A banda nos deu uma entrevista. Confira. O Sergipe Repórter, canal digital, notícia em alta velocidade aqui com ele. Léo Santana do Parangolé, chegando de um pré-caju lotado que arrebentou lá, a gente estava lá. Foi um grande sucesso, né, mais uma vez. Mas agora aqui tem uma galera, meu irmão, esperando você aí fora, depois do Calcinha Preta também. Você inclusive fez uma grande integração com a Silvânia, um show lindo lá em Maceió. Mas tá de parabéns, mas Léo, a banda que surgiu de momento, né, há pouco tempo, de repente estourou na mídia. Como é que tudo isso aconteceu? Caramba, na verdade, Parangolé já tem uma história, né? Parangolé existe há 15 anos, só que vamos dizer que eu que sou mais novinho na banda, tenho apenas 5 só liderando, né? Muito feliz com tudo que vem acontecendo, reconhecimento. Eu não costumo dizer que é sucesso, porque a gente está sempre em busca, sempre trabalhando para conquistar mais e mais. Como você falou, tem uma multidão aí esperando, essa receptividade da galera que é o mais importante, e a galera está esperando o show da gente, querendo me ver, querendo ver nossas músicas. Isso é gostoso demais, e hoje a gente vai dar a resposta no palco. Esse show aqui de Itaporanga, que vai ser um sucesso. Como você frisou, né? O Parangolé já vem de 15 anos, mas o Léo vem de 5. Mas qual foi a música que realmente marcou o Léo Santana no Parangolé? Acho que, quer dizer, tem várias, tem Favela. Favela é, Favela, Favela é. Balacobaco foi a música que logo quando eu entrei eu gravei. Mas a música que deu um boom assim, que fez o Parangolé ser reconhecido, ser o que é hoje, foi o Revolution, né? Não deixa de ser o Revolution, que foi aquele sucesso louco de 2010. E daí que realmente expandiu assim pro mundo inteiro. 3 turnês, 2 europeus, 1 americano. E hoje, graças a Deus, continuamos aí. Através do Revolution já vieram várias outras músicas, Negro Lindo, Madeira de Lei, Leite Condensado, em parceria com o Rodriguinho Thiaguinho. E agora há de perdurar por mais de vários anos aí. Em média, quantos shows o Parangolé está fazendo? Por mês, a gente faz 20 por mês. Tem mês que vai para 15, tem mês que vai para 24, 25. Mas a média, a faixa etária é de 20. Como é que a galera suporta tudo isso aí, cara? Tem que ser bastante energia para aguentar 20 shows em um mês. A idade permite. Tem noite aí que o cara rala duas vezes. É, tem dia que é dobrado, né? Dois shows no dia. Mas a idade permite, estão novinho, né? Cheio de energia aí, cheio de positividade. Então vamos aí até onde Deus permitir. Só para finalizar, solta uma palhinha aí pra galera do Sergipe Repórter. Música nova, Dança da Rocha. Estica, puxa, prende, salta. Essa dança tá na moda, é a dança do Arrocha. Agora no palco, só para todos nós. Tamo junto.